Brasil, em torno, eu acho que 52% das mulheres que buscam uma formação técnica, uma valorização do seu trabalho, são mulheres. O petróleo, esta parcela, esse quadrado não, essa retângulo. Uma simples questão de consequência dos seus próprios atos. Uma ponte é um símbolo muito forte. Pensem comigo, uma ponte ela une, uma ponte fortalece, uma ponte junta energia. Eu criei 208 escolas técnicas. Com essas 41, somam, vamos fazer a conta, 208 mais 41 são 240. 200, não 300, querida, 249. Thanks a lot. I'm sorry, it's going to be in English. Matthew Lee, Inner City Press. You sort of addressed it. If you speak slowly, okay. I understand very well. Very good. Excellent. I wanted you, if you could, to describe how Brazil is going to offset this continued legal deforestation over this period of time, and also the cattle industry or the livestock. Para conseguir atingir esse desafio. E nós não vamos colocar uma meta, nós vamos deixar uma meta aberta. Quando a gente atingir a meta, nós dobramos a meta. Em tempos muito negros, tempos muito escuros, me desculpa os negros, que também isso é um preconceito que tem na linguagem portuguesa. Era chefe da Casa Civil. A gente vinha lançar o canal do Sertão Alagoano. Depois eu voltei para inaugurar o primeiro trecho do canal do Sertão Alagoano. Aí, eu acho que eu ainda não era presidente. Na outra vez, eu voltei para inaugurar, aí eu já era presidente. A segunda etapa do canal do Sertão Alagoano. E hoje eu tenho orgulho de estar aqui pela quarta vez. Quarta vez. Inaugurando o terceiro trecho do canal do Sertão Alagoano, que tem cerâmica, que tem uma janela boa que abre para o mundo. E o Minha Casa, Minha Vida, ele fala de família. Falou de família, fala de criança. E aí deixa eu puxar uma brasa para minha sardinha. Fala da mulher, fala da mãe, fala também do pai. Eu passei o tempo inteiro testando. É uma bola que o Terena me presenteou e que eu vou levar, e ela vai durar o tempo que for necessário.